Tá aí o centro das atenções. Tá aí na tela, artilheira da UEFA Champions League. Se piscar o olho, você perde. Fique ligado. Vamos nessa. A partir de agora, a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui. Eu sou o Gustavo Villani e aqui comigo na cabine o comentarista Caio Ribeiro. Vale uma vaga na final da UEFA Champions League. A disputa de 180 minutos começa hoje. É Wolfsburg contra Juventus. Eu espero uma partida bem estudada, Villani. É o jogo de ida, mas um desastre hoje pode custar a vaga na final da UEFA Champions League. Acho que as jogadoras têm que ter cuidado redobrado com a marcação. O Wolfsburg tá na tela, prontinho, escalado. A equipe que costuma pressionar a saída pro jogo, Caio, quero te ouvir. É um time, Guga, que já é conhecido por esse estilo de jogo mais agressivo, de uma marcação alta. E eu não acredito que vá ser diferente hoje, não. O time da Juve tá confirmado pro jogo. Thank you. Enjoy the game. Começou! É o primeiro jogo da semifinal da UEFA Champions League. Bola rolando. Desce, olha, tem opção. Pop pra bater. Fica na zaga, tá viva ainda. Apitou e é pênalti. Zero a zero, atenção, vai bater! Gol! Bateu com consciência e capricho! Pênalti de cartilha no canto baixo. Mesmo adivinhando o lado, é quase impossível de defender. Eu confirmo, placar 1 a 0. Bola enfiada para ela correr. Pra fora, ela mandou uma bomba, quase entra. Ela tava na cara da goleira, era só tirar, mas preferiu dar uma pancada e acabou perdendo. Perdeu a posse da bola. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Pro gol, bateu, perdeu, ela bate forte com violência, queima roupa, quase marca, Caio. Levou perigo, mas dali, Villani, não é força, é jeito. Cruzamento pro meio da área. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Gama. Sem branco com ela. Que bola para empatar! Gol! Para empatar o jogo! Muda tudo! Esse é o lance do gol. Inicia com uma bola enfiada, desarrumando completamente a zaga. E daí saiu a finalização, precisa, de perto. E foi só sair pro abraço.
O FIFA informa. A bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Arbitragem confirma mais um minutinho de acréscimo. Tá aí, apito final. Acabou o primeiro tempo. Daqui a pouco tem mais bola rolando. Rola a bola para o segundo tempo. É o jogo de ida, semifinal da UEFA Champions League. Vamos nessa. Passes de qualidade. O time vai girando a bola de pé em pé. Dá para tirar o empate do placar nesse escanteio. Será? Quero ver. Atenção, cobrou, joga na área. Tira mal, não afasta o perigo, atenção. Defende a goleira. E fosse ela, eu agradeceria também, Caio. Eu também, eu não tô querendo tirar o mérito da goleira, não. É que a finalização facilitou demais a vida da goleira. Tava perto demais. Toque errado, devolve a bola. Livre, viu, mandou por cima. É agora, bateu. Tem lance ainda. Bateu, olha o gol. Vai bem e faz a defesa. Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time. Cobra, atenção, na área. Espaço. Bárbara Bonancea. Bola enfiada, olha só. Que bomba, passa que passa. Recebe Hurd. Hurd. O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. Olha só o desempate. Penalidade máxima. Aponta a juíza. Atenção, jogo parado, vai mudar. Vai pra bola pra recolocar o time na frente. Gol! Bateu com consciência e capricho. Olha a força dessa bola, Vilani. Batida seca. Uma bomba pro gol. É o que a gente chama de pegar na veia. Vamos pro jogo. Tem mais bola pra rolar. Fim de partida dramática. Estão na frente. Mas não pode bobear. Quero ver. Bidenstein. Bola na Boatim. Finalzinho. Lá vem pressão para tentar empatar o jogo. Que lance! Olha o empate! Quarenta e três, segundo tempo. Recupera a bola. Ainda no campo de ataque. Quero ver. Fica fácil para a goleira. Terminou! E com vitória, em casa, no embalo da galera. Vantagem importante no mata-mata, Caio. Missão cumprida no primeiro jogo. Venceram. Mas é claro que não dá para sentar em cima da vantagem de um gol só. Tem de disputar o segundo jogo como se tivesse 0-0 no placar. E tentar garantir a vaga na final sem sustos.